Magia Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui, Herança Maldita, lugar pancada, com certeza. Faz um tempo que eu não venho aqui. A última filmagem também tiveram muitas manifestações aqui no local. Lugar hiper mega bacana, certo? Vocês viram que eu me aproximei, já passei aqui. E é isso. Tá caindo pra dentro aqui, certo? Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Parece que eu tô escutando vozes, pessoal. É o que veio na minha cabeça aqui agora, certo? Eu acredito que pelos caminhões que estão passando lá na pista, correto? Faz um barulho bem forte aqui na câmera, mas na minha cabeça aqui vieram vozes. Eu vou estar dando a volta aqui no local. Que estranho.
Cara, dá uma olhada nessa árvore, pessoal. Pra quem lembra aqui, certo, do local, da última vez que eu gravei aqui, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. A árvore veio ao chão, cara. Como pode cair uma árvore desse tamanho, dessa forma aqui? Olha isso. Vou me aproximar aqui, pessoal. Olha isso. Só as raízes dela. E olha onde tem uma garrafa aqui. Só a raiz dessa árvore aqui já é muito mais alto que eu. Vou mostrar pra vocês aqui, certo? Vou ver se eu consigo focar aqui pra trás aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso. A raiz dela pra cima de mim lá. Olha o tanto. Cara, sem dúvida é pancada aqui, hein? Estou impressionado até agora, cara. Fico imaginando se eu estivesse filmando aqui e acontecesse um negócio desse, ó. Cara, teve um barulho aqui próximo. Felizmente não vai dar pra vocês escutarem, pessoal. É caminhão passando o tempo todo lá na pista, lá, ó. Certo? Isso atrapalha muito aqui a parte do áudio, correto? Cara, não é legal pisar num lugar desse aqui, que pode vir abaixo a qualquer momento, ok? Bom, antes de entrar aqui, eu vou até aqui a parte da frente e volto aqui pra tá entrando no local.
ficar esperto ao chão aqui, pessoal. Teve uma filmagem que eu tava gravando aqui, ó. Quase que eu pisei aqui numa cobra coral, não foi legal. Certo? Exatamente aqui nesse lugar. Ok? Escuta, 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 escuta. Olha isso, cara. Você é louco. Oh, tá caindo pra dentro. Olha isso. Opa! Cara, tá estralando o lugar todinho, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Olha isso, cara. Dá uma olhada nessa janela, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Olha isso. Oxi. Cara, você é louco? Escuta, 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 escuta. Vocês escutaram isso? Olha, escuta. Tá no telhado. Ali, ó. Ali, ó. Olha isso. Vocês viram? Olha aqui, olha aí, olha aí. Cara, você é louco. Eu falei pra vocês, tinha escutado? We'll be right back.
louco, olha isso aqui, pessoal. Ui. Eu sei que existe algo aqui. O porquê da vossa presença aqui no local? Cara, que cheiro horrível, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. Apareça pra mim. Cara, que odor horrível. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, cê é louco! Opa, opa, olha isso, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó! Dá uma olhada aqui, ó! Olha isso! Cara, olha isso! Olha isso! Opa! Coisa até do teto aqui, pessoal. Cara, cê é louco! E olha isso onde eu vim pisar aqui, ó. Cara, se vem abaixo, cê é louco. Olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Opa.
Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, que sentimento e odor que tá aqui nesse local, vocês não tem noção. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Opa. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Hoje... Fazendo o seguinte, pessoal, vou estar ligando o aparelho aqui, ok? Cara, deixa eu desligar essa lanterna de peito. Senão a gente não consegue focar aqui no aparelho. Olha isso, a conexão. Cara, dá uma olhada no aparelho, pessoal, olha isso. Ui! Cara do céu, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, olha isso, caiu, olha o aparelho, pessoal. Cara, impressionante, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural, cê é louco. Cara, eu falei pra vocês, o lugar é pancada. É isso aí, pra mim deu.